Além de fazer bem para a saúde, o esporte estimula a dedicação, a disciplina, pode virar profissão. Para isso, né, o melhor é começar o quanto antes. E aí, de olho nos pequenos talentos da natação, tem um projeto da Federação Aquática Paulista, em parceria com o governo do estado, que está oferecendo aulas e treinamento de graça. E, gente, tá sobrando vaga. Um, dois, três. Todo dia, às 8 da manhã, essa turminha treina sério. Primeiro vem o aquecimento, antes de cair na piscina. E apesar de tão novinhos, a meta aqui é clara. Eu também quero ser uma atleta quando eu crescer. Acho bonito nadar em competição. Essas aulas são no Centro de Excelência Esportiva, logo ali, do lado do ginásio do Ibirapuera. Ele foi criado em fevereiro como uma escola de atletas, para descobrir os novos talentos na piscina. Aqui dá para aprender a nadar ou se especializar. Quanto antes a gente conseguir ensinar os fundamentos para as crianças, melhor para nós, né? O futuro fica, digamos assim, um pouco mais garantido. Todo o treinamento é gratuito. Isso mesmo, na faixa. E tem 150 vagas abertas. Para quem tem entre 7 e 17 anos e quer começar, é só chegar. Os professores são bastante experientes, todos da Federação Aquática Paulista. Aí, os alunos ficam assim, com fome de medalha. Para conseguir alcançar o que eu quero, que é o senador. Vai ser medalhista. Pretendo. Ali na beira da piscina, com o celular na mão, estão as primeiras fãs desses futuros atletas. As mães. Os nossos cielos. E tem gente que vem de longe para treinar aqui. Todo dia levantar ele 5 horas da manhã para se arrumar, para vir. Pega o ônibus às 6. Chego aqui 5 para as 8. Está investindo no talento do filho? Eu estou. Essa turminha aqui treina e muito. Já faz mais de uma hora que eles estão aí na água. Toda essa dedicação é porque os treinadores estão de olho para ver quem tem perfil de atleta profissional. Aí, os selecionados vão para a piscina olímpica, onde já treinam os atletas de competição. O Centro de Excelência Ibirapuera tem hoje 55 nadadores de alto rendimento, que recebem todo o suporte necessário, de treinador a psicólogo e nutricionista. E tá sobrando vaga nesse esquema top. Ainda tem 65 lugares para quem quiser se candidatar. E já tem medalhista de natação aqui no centro. A Gabriele acaba de trazer a prata dos Jogos Pan-Americanos no Canadá. O centro está com uma estrutura bem legal, assim, a gente, por exemplo, tenho dois técnicos, eu posso treinar tanto na piscina de 50 quanto a de 25, eu faço o preparo, tem tudo aí. Nadar pertinho dos ídolos é uma baita inspiração para quem quer chegar lá. Não dá para perder essa oportunidade, né? A seleção de alunos é feita no começo de cada mês, qualquer criança ou jovem pode participar. Os detalhes estão aí para você na página de São Paulo do G1.